A maior mudança feita pela Secretaria de Mobilidade Urbana é que, a partir de agora, as ruas Pedro Santini e Célio Schirmer, que eram mão dupla, passam a ser mão única. Elas são uma continuidade da outra. O que que isso quer dizer? Nesse entroncamento, as pessoas que vêm da rua da Travessa Ceará não podem mais fazer a conversão à esquerda. Essa aqui é a rua Célio Schirmer, que tem a continuação pela Pedro Santini. Está proibido fazer essa manobra. Além disso, quem trafega pela rua Engenheiro Rogério Toqueto não pode mais dobrar à direita na rua Célio Schirmer. E a gente pegou desde acidentes simples até graves acidentes em que as pessoas saíam daqui levadas para o hospital em condições... 2 ou 3 casos em condições gravíssimas. A mudança, então, vocês estão vendo como positiva nesse momento? É cedo ainda, né? Desde ontem a gente notou uma mudança já aqui, em que o pessoal reduziu a velocidade bastante. Marlise, tu é uma das moradoras aqui do bairro que não concordou com a mudança. Por quê? Eu não concordo porque aqui não era sinalizado, a placa de pare era no chão. Agora tem que fazer uma volta lá pela rodoviária para poder vir para casa. Que, no entanto, só dobrava quem estava em casa. Uhum. Tu acha que só sinalizando resolveria o problema? Só sinalizando já resolvi. Nós temos 2 terrenos aqui que são responsabilidade da prefeitura, porque eles fazem parte da sanga. E aí o pessoal não vem fazer limpeza. E aí, quando a gente tá para fazer as conversões aqui, tu não enxerga o carro que vem.